Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Faz muito tempo que eu não apareço, acho que faz uns 3 meses que eu não gravo vídeo, mas hoje eu resolvi gravar tipo um vlog, não vlog, vai, tipo um diário da dieta pra vocês, só que assim, mostrando o que eu como, tipo, minha alimentação por um dia todinho, assim, um dia completo. Eu acho que eu desaprendi a gravar, porque, nossa, tô gaguejando igual uma louca, mas enfim, eu acabei de acordar, são 9h40 da manhã, mais ou menos, deixa eu ver. São 5 para as 10. Bom, e eu vou fazer meu café da manhã agora e eu vou mostrar tudo direitinho para vocês, o que eu como. Vou para academia daqui a pouco, vou tentar filmar lá. Enfim, espero muito que vocês gostem. Então, vamos lá acompanhar esse dia comigo, meu dia de alimentação saudável. Bom, então vamos lá. Aqui eu faço um ovo frito. Na frigideira não tem óleo nenhum, eu só ponho um pouquinho de sal rosa. Então, eu deixo aí, eu gosto da gemadura, daqui a pouco eu vou virar. Mas é ovo frito, então eu como de manhã. Aqui, isso aqui é um pão tipo integral, só que francês integral. Então é o que eu vou comer hoje. E eu coloco junto com esse queijinho aqui que eu amo. Então eu ponho só um pouquinho de um lado. É maravilhoso. E também vou pôr frios. Então aqui embaixo tem peito de peru e aqui em cima tem queijo. Nossa, Babi, que saudável! Só que não, porque tem peito de peru. Eu sei que tem peito de peru, mas. Não tem problema, como uma fatia só, então eu não ligo. O queijo também uma fatia só, como vocês viram aqui, sem óleo nem nada, só um salzinho rosa. E normalmente, o que que eu como? Eu como este pão aqui, ó. Esse aqui, ó. Não sei se dá pra ver, é um pão da Puma. Olha como eu tô desaprendendo a gravar. É um pão da Puma. 0%. Então ele é tipo, ele é integral e aí ele não tem. Tô causando. Então, ó, normalmente eu como esse pão aqui da Puma, que ele é o 0%, ele é zero açúcar, colesterol, gorduras trans, enfim, ele não tem açúcar mesmo e ele é integral, o primeiro ingrediente é farinha de trigo integral. Eu como ele, mas como meu pai comprou esse aqui pra mim ontem, eu vou comer esse. Porque, né, não gosto de desperdício. Prontinho, esse é meu café da manhã. Então, eu vou fechar aqui meu pão. Então, como eu disse, uma fatia de peito de peru, uma fatia de queijo. Eu ponho na frigideira pra ficar com aquela crostinha. E aí, vou fechar e prontinho. Esse é o meu café da manhã. Se você me acompanha já faz um tempo, sabe que eu só tomo isso aqui de manhã, livre de frutas vermelhas. Quando tem, não tem frutas vermelhas, eu até tomo outro sabor, mas esse é o meu favorito. Então, é esse que eu vou tomar. Então, antes que eu esqueça, esse aqui é meu pré-treino, porque eu vou treinar daqui a pouco. Eu treino às 11 horas da manhã. Então, é esse aqui que eu como de pré-treino. Bom, vocês acompanharam um pouquinho do meu treino de pernas e glúteos, enfim. E eu não consegui filmar tudo porque a princípio eu tava sozinha na academia e depois apareceram umas pessoas e eu fiquei com vergonha. Bom, de pós-treino eu tomo meu whey. E esse whey é uma delícia, ele é de morango, maravilhoso. É a primeira vez, tipo, em toda a minha dieta, assim, desses anos de dieta, que eu tomo whey e eu tenho gostado muito, muito mesmo. Ele segura um pouco a minha fome para depois eu decidir o que que eu vou comer. Então é isso, eu gosto de pôr gelo para deixar bem geladinho, bem gostoso. Aí eu bato bastante para não ficar aqueles pedacinhos e ficar muito refrescante, porque eu chego morta da academia, né? E o próximo passo é fazer a minha comida. Eu não tinha certeza do que eu ia querer fazer para comer, mas eu resolvi fazer um macarrão integral com atum. Eu mostrei só um pouquinho porque eu não consigo filmar sozinha. Então tá aí pronto, macarrão integral com atum, pus um pouquinho de salsinha, pimenta e tava maravilhoso. Eu amo, sério, é uma das minhas comidas preferidas. Adoro. Bom, meus amores, então hora da atualização. Que eu só dei uma filmada para vocês. Depois da academia, eu tomei meu pós-treino, que é o whey, que eu mostrei para vocês.
E, tipo, uma hora e meia depois eu almocei, eu fiz macarrão com atum, macarrão integral com atum, muito bom. Eu ponho um pouquinho de salsinha, tal, pimentinha, salzinho, fica maravilhoso. Eu mostrei pra vocês também, tipo, um pouco da preparação e tal, e depois indo comer. E agora já se passaram 3 horas, então tá na hora do lanchinho da tarde, e eu amo esse lanchinho. Vou fazer agora e vou mostrar pra vocês. Eu como banana com pasta de amendoim. E eu vou mostrar como eu faço direitinho. Vou mostrar a pasta de amendoim que eu uso, que eu amo, simplesmente amo. É minha preferida. É, antigamente tinha enjoado um pouco de pasta de amendoim, porque o gosto é muito forte, né? Dessas integrais. Obviamente elas não são adoçadas. Mas essa que eu comprei é muito boa. E ela não tem só amendoim. Então, sério, é maravilhosa. E eu vou mostrar pra vocês agora. Então, gente, essa é minha pasta de amendoim, ela é da marca Mandubim e ela é de avelã e cacau. E eu juro que essa pasta de amendoim é surreal. É, experimentem e me contem aqui embaixo, por favor. Sério, é muito bom. E a dica que eu dou é deixa na geladeira. Tipo, tá falando no pote que não é para deixar na geladeira. Só que deixando na geladeira fica muito mais gostoso. Tipo, é maravilhoso, sério. Eu recomendo e eu não consegui nem filmar direito. Não tá muito bonito aí na filmagem, mas eu juro que é delicioso. Sério, eu como muito rápido. Eu amo esse lanchinho. E olha a minha janta aí, gente. De novo, macarrão integral com atum, só que dessa vez água de coco e depois uma saladinha. Oi, gente, voltei. É, acabei de mostrar pra vocês a minha janta. Eu comi de novo macarrão com atum, bem pouquinho. E agora eu vou comer minha sobremesa, que é esse ovo de Páscoa maravilhoso que eu comprei. Sério, é muito, muito bom. Vou mostrar direitinho pra vocês. Eu vou virar a câmera. Eu tô apaixonada. Melhor ovo de Páscoa fit da vida. Vou mostrar pra vocês. Ó, então esse aqui é o meu ovo. Essa marca aqui, ó, Delícias Fit. Aqui em Indaiatuba, eu comprei na Nutriquali. O preço dele era R$ 89,90, tipo, bem caro. Mas eu tive 15% de desconto e acho que eu paguei R$ 76. E sério, essa marca é muito boa. Então chama Delícias Fit. E o ovo é ovo de Páscoa Fit com recheio de beijinho com whey protein isolado. Total, ele tem 46 gramas de proteína, ele é zero açúcar, zero lactose, sem glúten e rico em fibras. Para quem gosta aí de ver a tabelinha nutricional, tá aí para vocês. Tá? Qualquer coisa é só pausar o vídeo. E é isso, e eu vou mostrar para vocês o ovo, sério, maravilhoso. Então, ó, deixa eu abrir aqui. Tinha de três sabores, esse com beijinho, um trufado, acho que é belga. E o outro era de paçoca. Eu ia comprar o de paçoca, só que como eu comprei a pasta de amendoim, eu achei melhor comprar o de beijinho mesmo. E eu dividi com meu namorado, a gente gosta muito de coco. Olha isso aqui, gente. Olha esse beijinho. Sério, é muito bom. Eu deixei na geladeira, então ele tá, tipo, bem durinho, ó. Bem durinho mesmo. E agora eu vou comer de sobremesa só um pouquinho. Porque, sério, é muito bom. Essa marca é maravilhosa. Recomendo aí pra vocês. Bom, meus amores, então é isso. O macarrão foi minha última refeição, tá? Que foi a janta. Eu jantei, era 7h30 da noite, mais ou menos. Agora são 10h15 e eu já vou dormir. Lembrando que vou fazer algumas observações, porque eu falei pouco aqui. Eu não tô mais com o intuito de emagrecer, tá? Eu já perdi 7 quilos em um mês, então perdi muito. E agora eu tô querendo mesmo, tipo, manter esse peso que eu tô, que era mais ou menos o peso que eu queria chegar. Tipo, tem uma variação aí de 2 quilos, mas eu acho que eu quero manter esse peso que eu tô e agora focar muito na academia. Então, tipo, pegar pesado mesmo, pra deixar tudo durinho, pra minha barriga ali ficar em ordem, sabe? Para as costas ficarem bonitinhas e tal. Então, esse é meu foco de agora, manter o peso e focar muito, muito na academia. Foi isso que eu conversei com meu namorado, a gente achou melhor, porque eu emagreci muito rápido, então assim, não me preparei, apareceu umas estrias aí, porque eu fico nesse efeito sanfona de engorda e emagrece, mas agora eu tô muito focada, muito regrada, tipo, bem chata mesmo, as pessoas falam que eu tô chata, porque eu quero mesmo, eu tenho meus objetivos e eu quero alcançar esses objetivos, tá? Outra coisa,
Eu sei que eu comi, tipo, bastante carboidrato, principalmente agora na janta, tipo, que eu comi o macarrão de novo, mas tinha atum, tal, é sempre meio balanceado, mas eu não faço dieta low carb e eu também não ligo de comer o carboidrato à noite, porque como vocês viram, eu faço academia de manhã, tipo, cedo, então eu tomo café da manhã e vou pra academia. Amanhã é dia de cardio, então eu vou correr. Pegar ali pesado, além de malhar tipo braço, ombro, costas, tal. Então, eu não ligo nada de comer carboidrato. É, eu percebi que agora que eu tô pegando muito mais pesado na academia, eu tô tendo uma fome surreal, tipo assim, eu quero comer até as paredes. E eu também tô de TPM, isso também ajuda eu querer comer muito, muito mais. E eu tô muito inchada essa semana. Só que assim que passar esse período que eu desincho assim muito rápido, meu organismo funciona assim, belezinha, é bem legal. Então, assim, não ligo mesmo, minha dieta não é low carb, eu não fico muito, tipo, bitolada com essas coisas, tá? Eu só como mais certinho mesmo, sabe? Sou mais focada, é, não me privo das coisas. Então, assim, eu comi um chocolate, por exemplo, que vocês viram. Mas é um chocolate mais saudável, por exemplo. Então, eu sempre faço escolhas mais saudáveis. E mesmo que eu coma um docinho, sei lá, eu, uma comidinha diferente e tal, mas eu sempre tô ali meio que na dietinha, tipo, no saudável mesmo, tá? Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se vocês quiserem ver mais da minha rotina, da minha dieta e tudo mais, meus outros treinos. Enfim, quiserem dicas, tal, me deixem aqui embaixo nos comentários. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de clicar em gostei, de se inscrever aqui no canal e de me seguir nas redes sociais. O meu Instagram é @barbarabov, Facebook, blog Barbara Bov. Um beijo e até mais. Tchau!